toureiros. Chega todo vivo, galera. Os bravos toureiros. Estadual, Ezequiel, Bertino de Almeida. Passar aqui, né? Ah,
Escola de Samba Queen. Escola de Samba Queen saindo do ônibus agora. Inclusive, faltam apenas duas pessoas integrantes da excursão vinda de Samba Queen. E o ônibus ao lado da igreja está saindo em instantes.